Bom dia, senhores. Deixa eu me ajeitar aqui. Vocês estão bom? Por cá, eu, comedor de queijo mate. Cumprimento, senhores, com a santa paz de Deus. Espero que o nosso Senhor Jesus Cristo já tenha passado aí e dado um abraço em vocês por mim. Eu, mineirinho de Emília Dias. Espero que esteja tudo bem com vocês. Esclarecimentos da manhã, certo? Eu fiquei 2 dias sem gravar vídeo. O último vídeo eu gravei, eu estava em casa de repouso. Falando que eu não estava bem. Tive os meus problemas, teve os problemas da oficina, teve todos os problemas. Cometi erros, como cometi acertos. Eu vou puxar a responsabilidade toda para mim, porque assim estão dizendo, então a responsabilidade toda minha. Esse assunto, para mim e para o Magarrão, a gente já conversou. Assim que ele chegar em Sinop, a gente vai fazer um vídeo juntos, nós vamos conversar juntos e esclarecer tudo, certo? Então, eu tô aqui na oficina, vou voltar à maratona de vídeos. Esse vídeo que tá indo agora pro canal rapidinho. E vou estar mostrando como é que tá saindo a situação dos caminhões da oficina. O arma de fogo, como eu havia falado, eu vou fazer um vídeo na hora que eu entregar. O eixo já tá no lugar, um lado já tá montado, já tá bem adiantado. Vai ficar faltando detalhes. Peço a Deus para que eu consiga estar para poder fazer os detalhes, né? O acabamento, que é a parte de uma partezinha mais técnica lá, para que eu possa estar podendo agachar, tá podendo deitar no chão, tá podendo fazer o meu serviço da forma que eu executo, entendeu? Fui muito criticado, sim. Outra coisa, excluí os comentários. Por que que eu excluí os comentários? Eu excluí os comentários, bloqueei os comentários, porque não é só eu que leio os comentários, né? Eu tenho duas crianças, né? Eu tenho uma criança de 9 anos e uma de 5 anos. A de 5 anos é autista e a de 9 anos. E os comentários que estava vindo, estava machucando ela. A minha de 9 anos lê os comentários e passa para o autista. Para que é autista? É a Livinha e a Laurinha. Então, o que que eu tive que fazer? Eu tive que retirar os comentários. Vou deixar meu celular na descrição. Quer fazer um comentário? Quer me xingar? Vou mandar no meu WhatsApp. Não tem problema. Aí é só eu que tenho acesso. Entendeu? Peço em consideração não pela minha pessoa, mas sim pelas pessoas, pelas minhas crianças, certo? Então, sim, hoje eu vou gravar mais vídeos. Tem vários caminhões ali para eu poder fazer uns vídeos interessantes. Tem um caminhão 2638, certo? Então, estou vindo aqui agora para poder explicar que eu, o motivo de eu não ter vindo. Gravar vídeo lá em casa não tem graça, porque eu não faço conteúdo, eu só passava aqui, vinha cá de manhã, dava uma olhada, voltava para casa, vinha cá à tarde, dava uma olhada e voltava para casa. Hoje eu já tô melhor, não tô podendo trabalhar, tá? Eu não tô nem com a roupa da oficina, infelizmente eu não posso fazer força, eu não posso pegar mais do que 5 fios. Até a ordem médica. Eu não vou contrariar a ordem médica. Eu sinto no meu coração que eu tô com de pegar, mas eu não vou contrariar a ordem médica. Por quê? Porque depois vai dar na minha cabeça. Entendeu? Então, assim, peço desculpa a todos, peço perdão a todos.
Eu, Mal Macarrão, a gente já se entendeu, nós já conversamos, ele sabe de tudo. Tudo que eu vou fazer, eu pergunto para ele, eu tô sempre falando com ele, tá? Aí teve até outros comentários aí, outras coisas. Eu não vou entrar em discórdia mais. Eu quero seguir a vida para frente. Eu sou o mesmo profissional que vocês viram para trás. O erro do corte do cabrito foi um funcionário meu, não vou dar nome aos bois. Falou que estava pronto, eu estava um pouco apertado na época e cometi o erro de não conferir o serviço do rapaz, que era obrigação minha. Depois que eu peguei, eu pessoalmente peguei e fiz, tá resolvido o problema. Foi resolvido o problema. Então, assim, cometi erros, como todo ser humano comete erros e como todo mundo comete erros. E agora, a respeito do que o Magarrão falou e do que foi falado e do que um fulano gravou na internet, deu sua opinião e que todo mundo me xingou e falou que é isso, que louco, eu vou esclarecer com o Magarrão, tá? Agora, com respeito à ajuda que eu recebi para a doença da minha esposa, para a doença do Coiada, para até a própria minha doença, que ainda tenho que ir lá pagar no hospital, não estou pedindo dinheiro, tenho que ir lá pagar, eu já fui lá, já conversei, vou dar um jeito de pagar. O que que acontece? Se põe no meu lugar, eu levei o Coiada 4 vezes na UPA, a Priscila foi um monte de vezes na UPA, eu não tive solução, eu não tive o que fazer. Eu não aguentava chegar aqui e ver. Meu filho não queria ficar em casa, queria vir trabalhar. Eu chegava aqui, deitava no sofá que tem ali e gemia de dor. Se põe no meu lugar como pai. Entendeu? Essa que é a questão. Não é como a minha pessoa. Esquece a minha pessoa. Eu tô falando pra vocês um pouco no meu lugar como pai. Vocês conhecem meu filho. Vocês vê o menino trabalhador que ele é. Vocês vê a pessoa que ele é e a pessoa que eu ensino. Eu errei no caminhão do macarrão. Errei em alguns pontos. Errei sim, mas uma hora que o macarrão tiver aqui, nós vamos falar sobre isso. E tem umas coisas que eu quero falar diretamente para ele, não em vídeo. E eu vou falar em vídeo para vocês verem. Eu vou falar diretamente para ele em vídeo e vocês vão ver que já está acertado entre eu e ele da gente fazer assim. Entendeu? Então, eu estou dando esclarecimento. Quero pedir que vocês continuem me acompanhando, porque querendo ou não. Me ajuda, eu gosto, eu sinto prazer em passar conhecimento. Eu acho que falaram que eu sou ruim mecânico, eu sou isso, que eu sou aquilo outro. Eu já provei por diversas vezes que eu sei tanto conhecimento prático como teórico, entendeu? Como teórico, certo? Então, assim, é dessa forma. Errar, eu erro, todo mundo erra. Eu estou me retratando do meu erro aqui. Do cabrito foi uma falha minha, porque eu não fui lá conferir. As 4 vezes eu mandei o cara fazer. Porque o cara tem que ser responsável pelo serviço. Entendeu? Então eu mandei ele fazer as 4 vezes. E deu na minha cabeça. Eu tinha que ter ido lá e conferido para entregar o serviço. Serve de lição para mim aprender. Certo? Então é isso aí. Então vamos dar sequência ao serviço. Vamos dar sequência à vida. E assim que o macarrão puder vir aqui na MG Diz, a gente vai falar mais sobre as coisas, sobre esse assunto. Por enquanto, para mim, esse assunto está encerrado e eu vou fazer um vídeo de entrega por macarrão do caminhão. Entendeu? Quando eu for entregar o caminhão. Brejeira. As peças que eu dei de amostra estava tudo guardado lá dentro do cabrito. Eu não sabia, e isso aí é assunto para outra coisa também que eu não vou falar mais, certo? Estamos combinados, espero que vocês me entendem. Deixo uma pergunta para vocês, todos que me mandaram WhatsApp perguntando, tirando dúvidas, garanto que eu já tirei muita dúvida pra gente. De uma vez no início do canal, quando eu tava com 1.000 seguidores, os caras queriam condenar um monte de coisa do EDC. Eu peguei e falei, o cara é isso, o cara teve sucesso. Se ele vê esse vídeo, ele vai ver. Então, muitos outros dicas
que eu dou, eu esclareço para muita gente. Então, sim, tenho meus defeitos, que eu não sou perfeito, mas também não sou imperfeito, né? Mas também não sou só defeito, quer dizer, eu sou uma pessoa, um ser humano, tenho minhas qualidades, eu trabalho de domingo a domingo, de sol a sol, talvez seja esse o meu erro. Então, essas coisas aconteceram para eu poder repensar as coisas que são, o jeito que eu estou levando a minha vida. Talvez esteja errado, entendeu? Deu repensar, né? São coisas que acontecem na vida da gente e é assim que funciona. A gente aprende com os erros para se tornar um ser humano maior. Então eu estou aqui me retratando e pedindo desculpa por tudo que eu errei e sei também que eu não errei sozinho. Teve outros erros, mas o erro eu estou trazendo para mim. Eu sou o responsável da oficina. Eu sou o errado, certo? Então agora mudei minha ciência de trabalhar, não deu certo, vou mudar outra forma, vou fazer outra logística. E assim faz. Já mostrei que fiz vídeo provando por A mais B em números no quadro, né? Na matemática, provei que a prática bateu em cima da matemática. Então, antes de julgar se eu sou um bom profissional ou não, reveja as coisas, certo? Vamos rever as coisas. Cometi um erro? Sim, mas eu cometi acertos também. Então, sim, peço desculpa a vocês e vou gravar um vídeo 2638, vou gravar um vídeo do VM que tá ali e é isso aí, tá? Vocês podem ter certeza que eu tenho um carinho muito grande por vocês, minha família. A Laurinha, o Dalecinho, todos eles gostam de vocês enormemente, certo? Que o nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a vida de vocês, tudo posso naquele que me fortalece, assim diz o Senhor, né? Igual teve um comentário que falou que quando o Deus coloca uma bênção, vem o inimigo para lutar contra, mas sem mais Deus para dar do que o diabo para tirar. Estamos aqui, firme e mais ou menos, não, firme não, mais ou menos, né? Porque infelizmente eu não posso pegar 5 quilos. E o meu serviço é resumido ao quê? A peso, né? Não vou render mais, senão o vídeo vai ficar grande. Vou ficando por aqui, até.